Tá. Eu tenho som ali, mas aí deixa eu ver assim, ó, se eu não conseguir fazer, eu consigo alguém que faça aí. Porque que horas tu queria fazer? Eu queria fazer de manhã cedo. Umas 7 horas? É, tipo 7, 7 e meia por aí. Umas 7, 7 e meia por aí. Eu preciso de um monte de cor, né? Claro, claro. O Valqueiro tá enrolado com o caminhão dele, né? Tá. Ah, não, legal. Cara, e aí pra carregar isso aí lá, tem tu, eu, entendeu? Eu tô aqui. Ah, vamos fazer 7h30, dou um jeito aí. Tá, que umas 9 horas eu tô liberado. Tá bom, Tá, não, tranquilo, dá pra fazer. tá, eu vou falar com o gerente do banco, e aí eu vou ver com o que como é que vai conseguir fazer depois do retorno. Tá, tranquilo, beleza. Até amanhã, deu meio-dia, eu te dou o retorno depois. Tá, perfeito. Tá Co bom? combinar, tá ligado? Ok, combinado. Tá, já, tá, Certo. valeu. Tá. Tchau, tchau. Tchau. Agora com essa nova lei do celular aí não dá pra rachar, né? Você leva a multa aí e sai cara, é R$ 293 a multa aí se manusear o celular. E eu vou te dizer aí, ó. É barato. Quanto vale uma vida, né? Então tá, meus amigos. Pessoal, passando então sobre a ponte do Rio Caí. Aí embaixo está o rio. Vamos lá trocar a peça então. A peça que é da parte ali que vai em cima da caixa, né? E é o sensor da velocidade. E controla um monte de coisa aqui no painel aqui. Isso aí complicou bastante aí
a situação aí naquela viagem para São José do Rio Preto. Acabei ficando sem tacógrafo, né? Bem complicado. Então tá, voltando lá da cidade de São Sebastião do Caí, lá no Vale do Caí, autopeças e acessórios, e tem a parte que faz o direção de tacógrafo, essa parte aí burocrática dos tacógrafos, né? Tinha dado um problema no caminhão, na viagem que eu fui para São José do Rio Preto, e o problema do caminhão é o sensor. Esse sensor que você está vendo na foto agora é o sensor da velocidade. E esse sensor aí, para esse modelo de caminhão, para o Volkswagen 960, ele custou R$715 colocado. Aí eu fui lá no negócio do tacógrafo e o cara não tinha o original VDO. Ele me colocou um chinês paralelo para mim poder viajar. Depois que eu botei o chinês paralelo, eu descobri que na concessionária Volkswagen tinha o mesmo sensor por R$560, mais R$100 de mão de obra para colocar. Incrível, né? R$100 de mão de obra para colocar o sensor, que é só rosquear ali e colocar. O cara colocou em 3 minutos o sensor hoje, tirou e colocou. Então daria R$660 na concessionária, né? Aí, só que o cara tinha me quebrado o galho já, o cara tinha me emprestado um, né? E eu não ia sujar com ele, né? O cara me emprestou um chinês pra mim utilizar, fui até Goiânia com ele. Com esse chinês aí. E agora eu fui ali pra trocar. Aí ele trocou pra mim. Essas fotos aí que eu mostrei pra vocês aí, eu vou enviar pra VDO e vou enviar pra MAN, pro Volkswagen do Brasil, pra MAN Caminhões. Vou enviar pra eles pra ver o que eles me dizem a respeito disso. Porque, veja, essa capinha termorretrátil que tem ao redor dele vem nos caminhões da MAN, na montagem lá. E a peça original que veio da VDO vem sem esse plástico ao redor. E esse plástico ali inchou, porque esquenta, essa peça ali aquece, ela esquenta, né? Inchou e ficou água acumulada ali dentro. E essa água aí, em 3 anos, ela fez esse serviço de corrosão na peça, inutilizando essa peça. E eu tive que trocar, tive que bancar. Tomara não precisar daqui a 3 anos ter que trocar essa peça novamente, né? Acho que não, creio que não. Porque agora essa peça que veio da VDO, ela vem sem esse plástico ao redor. Então, de quem é o problema? Da VDO? O problema é da MAN. De quem é o problema? Aguardem cenas dos próximos capítulos.